Fofinhas e fofinhos, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Ah, e já deixa o seu like, aperta no sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. E bora lá! Hoje estou aqui mais com um vídeo. Hoje é um vídeo de quê? De slime mostrando! Eu tenho 3 a moebinha e a slime. Mas são 3, vai dar 6. Não, eu tenho 3 potinhos. Aí eu tenho uma moeba e 2 slime. Parece que eu não tô na mesma coisa, não é? Vamos começar primeiro com essa daqui. Parece que ela é vermelha. Parece que ela é branca, mas ela é rosa de batom que eu usei. Ela é bem esticadora, mas quebra um pouquinho. Mas ó, ela estica, não faz, eu acho que ela faz barulho, deixa eu ver. Não tanto, ó. Ela faz tanto barulhinho, não. Mas eu acho que ela faz. Espera aí, deixa eu pôr aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó, pra vocês. Ó, ela é bem rosinha mesmo. Ela é rosinha bebê. Rosinha claro. Vocês percebem vendo, ó. Parece que tem algumas coisas na minha mão, por causa da tinta de giz. Eu não usei, por causa que eu tava pintando giz ali. Ou desenhando, aí eu acabou coisando aqui, ó. Olha essa cor aqui, ó. Maravilhosa. Vou guardar aqui no potinho. Eu tô moeba, mas a moeba vai estar aqui. Vamos pro segundo. Essa moeba é que ela veio nela. Mas eu coloquei aqui. Pode estar pálida a moeba, mas não está, ó. Parece que é ela, ó. Mas parece que aqui ela tá vermelha essa mão. Eu não sei. Mas, ó, ela quebra na hora de esticamento. Eu fui fazer vários testes, não prestou. Então, e se essa daqui eu dou nota 7. Essa daqui eu dou nota 4, porque ela é um pouquinho boa. Gostosa de apertar. Mas não faz clique, ó. Ela faz um pouco, ó. Um clique bem um pouquinho mais baixo. Vamos pra terceira, a última. Vamos. Ó, tem essa a slime. Ela é rosinha também. Parece que ela é rosinha claro, mas não é. É que ela tá bem rosinha, bem escura, parecendo bebê. Mas é mesmo, mas só muda um pouco. Mas ó, ela faz barulhinho, ó. Faz barulhinho, estica um pouquinho, ó. Ela estica. Dá pra brincar com ela de fazer formato de ursos, ó. E foi... Espera aí. E foi isso o vídeo. Beijo pra vocês. E próximo outro vídeo.